Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, eu estava pensando aqui, eu tenho ido muito à missa em vários lugares diferentes aqui ultimamente e tenho percebido algumas diferenças na maneira como os músicos têm tocado na igreja. Por exemplo, você vai tocar na missa com um violão de aço. Você precisa ter uma pegada, um jeito de tocar com violão de aço. Explicando, eu não vou entrar aqui no mérito da música litúrgica em si, né? Porque é obrigação de todo músico saber qual é a música litúrgica, qual é a música correta e não levar atrocidades para a Santa Missa, né? Mas tem muita gente que tem feito tocando violão de nylon e o violão de aço. Não tem problema, eu acho que violão é violão, né? Mas tem as suas diferenças, cada violão tem a sua particularidade. Você não vai tocar um violão de nylon de um jeito que você tocaria no violão de aço. Então hoje eu pensei de fazer o seguinte: eu vou pegar uma música de entrada, por exemplo, Porque Ele Vive, e vou tocar nos dois violões. Qual que seria a minha ideia do que é mais correto para os dois violões, né? Por exemplo, vamos começar com o aço. Se você pegar aqui um violão de aço. No meu caso, eu uso unha de plástico aqui, né? Como a minha unha quebra muito, eu uso unha postiça, então nem precisa muito, mas eu aconselho a usar palheta também, violão de aço, né? Se você usar a palheta muito molinha, por exemplo, essa palheta aqui é 0,50, você perde muito dos graves, ó. Tá vendo, ó? Se você estiver tocando sozinho, se estiver tocando com uma banda, isso aqui é ótimo, porque o violão já vai cortar algumas frequências que poderiam embolar com o teclado, ou com baixo ou com a guitarra, né? Se você usa uma palheta um pouquinho mais grossa, tipo 0,7, ó, 0,7, ele já dá uma encorpada, ó. Não é legal para o violonista tocar como a gente tocava antigamente, né? Quem lembra de uma das missas que você escutava o cara fazendo assim, ó? Como é só o violão, a gente quer fazer a bateria também no violão, né? Mas não sei, eu não acho que fica tão bom não, né? Mas ó, você pega a palheta e toca. Porque ele vive. Pode mudar o ritmo. Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. Entenderam? Pode dedilhar no violão de aço? Claro. Porque ele vive, eu posso crer no essa batidinha aqui é diferente do, né? Gosto muito. Agora, eu acho que não é legal, e muita gente faz, inclusive eu já fiz muitos anos, você pegar um violão de nylon, usar palheta. Eu acho isso um crime, né? Olha o som. Não é legal. E essa batida também. É errado bater? Não é errado. Mas o nylon não é muito para isso, entendeu? Ah, mas a música é animada, a gente tem que animar o povo. A animação é o andamento da música. Porque ele vive, eu posso crer no amanhã. Tá vendo a diferença? O violão de nylon, batidão, é uma coisa que a gente precisa começar a cortar, né? Cortar a maneira de tocar. Cada instrumento tem a sua particularidade. Não é legal usar palheta, pegar uma palheta e usar no violão de nylon. O som é feio, ainda mais quando é plugado, né? Às vezes o captador não é bom, não é tão bom, aí fica aquele, parece aquele som
de carro de pamonha, né? Que passa assim, pamonha, pamonha, aquele som médio, horrível, né? Aqui o som tá acústico, tá entrando pelo microfone. Mas se você vai tocar essa música com violão, não bata no nylon tanto, né? Esse som entra às vezes assim, ó, atrapalha as pessoas a rezarem. Eu acho que o mais legal é fazer isso, ó. Eu posso crer no amanhã, ó. Tô fazendo mais rápido. Não perde a animação da música, né? Temo não há, mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus que vive está. Entendeu, gente? Então, ó, violão de nylon mais dedilhado. E se for fazer uma música mais rápida, ó. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens. Faz uma coisa mais leve, assim, um batido mais leve. Não faz. Glória a Deus nas alturas. Eu sei, a gente é da geração do Legião Urbana, né? A gente tocava assim, né? Fazendo essa. Quero me encontrar, né? Mas o legal é você tocar o violão dentro da característica dele, né? Muita gente acha, eu tenho alguns amigos que acham que isso é coisa da minha cabeça, é uma viagem. Se você acha que é uma viagem, pode botar aí no comentário, não tem problema. Eu acho que é a maneira certa de tocar cada instrumento, né? Se você tá com uma banda ou se você tá com um amigo, você toca dois violões, por exemplo, aí é diferente. Aí eu vou fazer aqui uma montagem e vou mostrar para vocês, olha só. Perceberam? Se você tem dois violões, o aço fica mais conta de segurar a batida e o nylon vai fazendo esses floreios, essa harmonia, complementando a harmonia e tudo, né? Sem pegar muito essa questão do todo mundo fazendo a mesma coisa, né? Porque aí embola, né? Gente, tocar para Deus é mais importante do que tocar em qualquer outro lugar. Tocar em uma missa é mais importante do que tocar em qualquer outro lugar. Então, como músicos, nós temos que ter essa consciência, essa responsabilidade, né? Se imagina, você que é músico, você vai numa missa que as pessoas não têm aquele cuidado, não têm um ensaio, não tocam direito, não estudaram, atrapalha a oração, atrapalha com que as pessoas se aproximem do mistério, né? Então, você tem que se formar nesse sentido. Tem que correr atrás, tá bom, gente? Deus abençoe, valeu, obrigado. Ó, comenta aí o que você achou, se gostou, se não gostou. Pode falar, claro, com respeito, né? Porque é uma opinião pessoal minha. Cada instrumento tem que ter a sua metodologia. Mas se você achou bacana, também comenta, né? Conta um caso aí do que você faz, do que você não faz, né? Qual a sua dificuldade, né? E se puder aí deixar um likezinho para o YouTube entregar mais o vídeo para as pessoas, tá bom? Deus abençoe, meus irmãos. Deus abençoe. Até mais.